tema muito importante para quem está estudando para a segunda fase. Nos crimes que deixam vestígios, a perícia, o exame de corpo de delito é indispensável, é obrigatório por força do artigo 158 do Código de Processo Penal. É por isso que se você estiver fazendo uma peça como resposta à acusação, memoriais, apelação e ficar claro pela leitura da situação que há vestígios em relação ao crime e a perícia não foi realizada, você já sabe que tem uma preliminar gritante aí de nulidade processual, porque a ausência desse exame de corpo de delito gera nulidade nos termos do artigo 564 do CPP. Só que tem uma exceção a essa regra. A exceção se refere ao crime de estupro e aos demais crimes contra a liberdade e a dignidade sexual que deixem vestígios. Conforme entendimento consolidado no STF, nos crimes sexuais, a perícia, o exame de corpo de delito não é obrigatório, é dispensável para o STF. Ainda que em um crime sexual que tenha deixado vestígios não haja a perícia acostada aos autos, isso não irá gerar, frise a negativa das minhas palavras, não irá gerar nulidade processual. Ainda de acordo com o Supremo, nestes casos, a palavra da vítima e outros elementos que possam ser aferidos no caso concreto podem substituir o exame de corpo de delito. Pegaram o bizu?